Já cá estamos, já cá estamos e sim conseguimos atraso da da hora que nós anunciámos que iríamos começar esta emissão do Maluco Beleza um pouco mais tarde do que é habitual. Normalmente começamos às sete e meia hoje começamos às nove e trinta e o nosso convidado de hoje é muito especial por diversas razões. Pedro Santana Lopes, bem-vindo ao Maluco Beleza Live muito Show. Obrigado, obrigado Antes de mais vou dar palavra à Maria Celeiro que vai fazer a introdução merecida ao nosso convidado. Olá Maria. Tázinho Maria é. Oi, não, estou, estou. Embora, estou. Maria. não, não gostas de nós, não gostas Maria. <laughs> claro que sim. <laughs> então vamos, então lá. vamos lá. Pedro Santana Lopes é advogado, professor e político português. E foi muito cedo que começou a interessar-se pela política, motivado pelo pai que lhe dizia que se queria ter sucesso nesta área, deveria começar logo de início. E foi exatamente o que aconteceu. Boa barba. Foi <laughs> e boa, muito muito <laughs> bom. Foi durante o seu percurso académico, enquanto tirava advocacia na Faculdade de Direito, que demonstrou as suas capacidades de liderança, comunicação e oratória. Tornou-se uh, presidente da Associação Académica, membro da Assembleia de Representantes e do Conselho Diretivo, e fundou o Movimento Independente de Direito. Era só o início de um longo percurso na política. Dr. Pedro Santana Lopes foi presidente do PSD, primeiro-ministro, presidente do Sporting, das Câmaras Municipais da Figueira da Foz e Lisboa, e hoje é o atual líder do partido. Aliança. E, quem, e é exatamente quem recebemos aqui no Maluco Beleza. Queremos também as vossas perguntinhas. Maravilha. E já onde, são muitas. Já são muitas, Sim. já temos aqui uh, essas perguntas. Onde patreon.com barra maluco beleza podcast é a nova morada que eu estou a tentar. É, uh, está aqui, exatamente. Bye. Para quem ainda não é patrono, uh, vai sempre a tempo de o ser. E por isso nós queremos sempre aumentar aqui o nosso número tá bem malta Portanto, se quiserem ainda fazer a vossa pergunta, vão a tempo Estamos em direto no Facebook e no Youtube Malta que está no Instagram, venham ter connosco, ok? Olá se a Se quiserem intervir também no Youtube, podem fazê-lo através do um Super, super chat. chat E vamos começar então esta maravilhosa conversa Sem mais delongas, arranca o genérico Pedro Santana Lopes, mais uma vez, muito obrigado Obrigado também uh, é, é uma, é, Vai ser uma experiência para mim Muito especial Estar à conversa com o Pedro Santana Lopes Para mim também, estar à conversa com o uh, por, uma série, por uma série de razões não O Pedro, uh, desde que me lembro uh, De ser gente uh, Sempre existiu na política <laughs> Eu Desde sempre, o século XIX Desde o século XIX Uh, e tê-lo aqui à minha frente, uh, ainda por cima, nós estávamos a comentar antes entramos no ar que eu estava aqui a fazer, eu estava aqui a fazer um paralelismo entre o meu, o meu projeto Maluco Beleza e, e o projeto político do, do Pedro, uh, a Aliança, e até que ponto é que, é que há aqui uh, pontos em comum? Porque eu criei o Maluco Beleza, eu e o Marco, enfim, a equipa do Maluco Beleza para ter aqui um espaço de liberdade onde eu pudesse ser eu naquilo que gosto de fazer, uh, comunicar e até que ponto é que uh, a Aliança é o maluco-beleza do, do Pedro? Onde o Pedro pode, pode exercer política sendo ele próprio, sem fazer concessões a ninguém? Faz sentido esta analogia? Ah, acho que faz. Perceba a similitude, a analogia que traça. De facto, os partidos grandes, muito grandes, eu estive numas num, décadas. As tantas, tornam-se pesados. Para usar. Não lhes estou a apontar defeitos. Faz parte é o que da é. lógica, é o que é. É muito difícil discutir. Eu, hoje em dia, na Aliança, faço o quê? Ainda agora, antes de vir para aqui, discuto escolhas políticas. As políticas, a de saúde, a fiscal. Epá, com o resto da malta que está lá na direção política, nos outros órgãos, no gabinete de estudos, e sinto-me a voltar aos meus vinte e poucos anos. Ou seja. Na pureza da política, que é não estar a discutir este lugar para aquele e aquela para aquele, mas o que é que a Aliança pensa e sente verdadeiramente, até onde é que quer é ir em cada tema? Isso é o melhor que há na política fiscal, por exemplo. Vamos entrar neste leilão que há hoje, em véspera de eleições, peço saldos, todos os partidos a dizer, vamos baixar os impostos, uma baixa mais, ou não, é? vamos entrar nisto ou não, ou vamos mais para reduzir os encargos sociais das empresas, onde? Mas sempre mostrando as contas e bem, pá, porque eu acho que as pessoas, os, po os, os portugueses hoje em dia estão fartos de política, eu até tenho dito de outra maneira deiam os políticos de um modo geral e portanto um tipo a, aparecer a fazer eu tive fui para uma uma fila de um centro de saúde às seis da manhã ali no caçem ver o que as pessoas esperam e estavam lá uns um tipo na véspera tinha estado um dirigente partidário o outro não interessa agora qual a, a falar em reduções de impostos e a malta que estava lá à porta uma malta de aspecto humilde e dizia pensam que nos enganam virem com esta conversa hum. não acredito, em nada do que dizem quando vêm cá com este bacalhau a pataco e, portanto, a Aliança hoje em dia permite-me regressar-se. Se podemos tratar por tu. Uh, se me permite, ótimo. Com todo é o gosto. Bom. Mas uh, permite-me regressar ao estado puro da política. Eu não faço nada. Uh, pronto, com certeza. Tem sido duro, cansativo, anda a correr o país. É pá, tive Já vamos falar cá, sobre né? essa, essa cambalhada. Pronto. Uh, é duro, uh, já não tenho 20 anos, é exigente. É pá, mas. Uh, gosto muito do que faço vou ter com as pessoas ou essas pessoas digo olha eu defendo isto por isto por isto por isto e, pá, e da maneira que eu acho que a política deve ser sempre quem lá está a maior parte das pessoas nunca fez política estão ali eu sim mas sinto... aí é que está e desculpa interromper -te. diz diz porque eu tenho que pegar nisto uh, tu és alguém que critica digamos o sistema mas tu vieste do sistema claro Claro. E, e não, não poderás não poderá correr o risco das pessoas apontarem justamente isso. Então, olha este aqui. Que já, já lá esteve. Agora a criticar que quem. Com certeza quem é que, que sim, mas só uma coisa que as pessoas, gostem ou não gostem, podem reconhecer é eu estive todos estes anos nesse sistema, mas fui sempre, como é que é dizer. Mal amado por esse sistema, para não dizer que fui corrido uhum. duas ou três vezes, nomeadamente em 2004, que inventaram uma data já quando eu mandei impostos, mandei, quer dizer, aumentei os impostos sobre a banca, quando caí em cima das PPPs rodoviárias, quando fiz o, tomei e comecei a tomar medidas que iam contra o sistema instalado, uh, imediatamente vieram os representantes máximos da banca portuguesa de então a São Bento e dizer, nós somos contra. Passados 15 dias, o que é facto é que foi a dissolução da Assembleia, o governo foi mandado uhum. para casa. E hoje há muita gente, ainda agora no Twitter, esta semana, um dos tweets, que não foi meu, o Twitter, várias pessoas escreveram, se fosse o governo de Santana Lopes, estas coisas vão acontecendo com vários governos, também com este, acho que foi agora por causa destas golas inflamadas, Sim. onde é que isso já não ia. Sim. Portanto, eu nunca fui, por isso me chamaram sempre, ainda hoje, o Anfante O Terrible. Pronto, porque eu fui sempre. O maluco Acho... beleza. <laughs> pois tu um, um, um pouco, maluco beleza. Um pouco, as pessoas sabiam, chegavam um ao congresso do PSD, normalmente sabiam que se ia partir alguma loiça. É. Ou não sabiam o que é que ia acontecer. Ou não que... sabiam o que é que ia e dizer acontecer. que é perigoso. Pronto, e portanto, pá, e graças a Deus... e porquê? Porque sempre adorei ser livre. Num... eu mesmo quando fui líder de um grande partido, ou chefe do governo, eu nunca aceitei, imagina, convites para Fins de semana nas herdades maiores empresários do país. Os meus amigos, sempre foram os meus amigos. De infância. E são, é pá, de sempre. Os meus amigos ou de infância ou da faculdade. Não tiveste novos amigos com o poder? Ah pá, não digo. Ainda outro dia eu falava disso. Por exemplo, o Paulo Sando foi agora a nosso cabeça de listas europeias. Nós tornámos amigos. Também tivemos a tal que em conjunto, Sim, o desastre. Isso, isso nas pessoas para o resto as, da vida. É mesmo. E, e eu, ainda no dia dos meus anos, dia 29 de junho, que ele estava lá, eu disse: a vida é gira, porque há, ah, eu até falei nos very old friends, uhum. os old friends e os new friends. Uhum. Eu acredito que ao longo da vida vamos podendo fazer novos amigos. Agora, novos amigos, ou por serem ricos, ou por terem muito poder, ou isso, e se não, eu normalmente daí fujo. Uhum. Eu gosto de ter. Amigos, pá, gostem das coisas que eu gosto, uma boa jantarada, rir ou de a à bola. Hoje em dia, já há muitos anos, não jogo cartas ou jogar um jogo de cartas. Independentemente de estarem uh, sintonizados na mesma. Exatamente, não quero saber nada política. disso. E, e, e memórias, e às vezes rirmos. Há uns que podem não gostar O Rui Gomes da Silva, por exemplo Que hoje em dia é muito famoso por causa do Benfica e disto, aquilo. Pá, O Rui Gomes da Silva é meu amigo desde a faculdade E são de cores co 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 é O gajo é o gajo mais faccioso Que existe acima da terra, sempre foi Eu não sou assim <laughs> pá, Sou sportinguista ferrenho Mas não, acho que não sou nem pouco, mais ou menos Ele sempre foi assim, já o pai dele Que eu ainda conhecia que era um senhor encantador Mas também era ultra faccioso Epá, o que é que me interessa? Ele, o Manel Fresco, é outro que é do Benfica. Epá, tenho amigos de várias cores políticas também, dou-me bem com eles. Agora, são aqueles. Epá, está aqui, veio comigo o um Manel Pinto Coelho, não é da faculdade, mas é meu amigo há muitos anos. Uhum. Há 30 anos, 20 anos. Epá, podemos às vezes divergir, convergir, seja o que for, mas é daqueles amigos que tens que saber. Epá, se precisares de uma camisa, tu sabes que aqueles. Te dão a camisa. Se estiveres aflito, eles estão lá. E eles também, se estiverem aflitos, eles sabem que eu estou lá. Esses amigos são os que me importaram sempre toda a vida e continuam a importar. E, o e, resto não e quero ainda saber. Após, ainda após, eu tenho, tenho que tocar neste tema, ainda, porque tu já tiveste poder e, já, e, e deixaste de -te o ter. E, e aí é que conheces também os, os falsos amigos, amigos, aqueles que claro. pensavas tu que eram amigos para Sim. a vida, eventualmente, Sim. e que Sim. deixaram de o ser, não é? É verdade. Isso é horrível. Não. A vida, até isso, graças a Deus, me tem proporcionado, que é poder fazer uh, essa seleção. Bem, e eu sei bem, tornei-me mais desconfiado, uh, é? tornei-me mais frio, até talvez nessa matéria. Agora sim sou, eu já tive apá, em dois anos, ou três, ou quatro, fui Presidente da Câmara de Lisboa, fui Primeiro-Ministro, estava lá em cima, era uma estrela. Depois caí, vim para cá abaixo. Epá, e fui para. Estava nos salões mais dourados, a comandar o país ou a capital, ou seja. E depois fui para um escritório muito pequenino, para aí com 18 metros quadrados, com open space, que pedi dinheiro emprestado para começar o escritório, para voltar à vida profissional. Uhum. E Deus Nosso Senhor sabe como foi difícil. pá mas a vida é assim. E um, um tipo, quando passa por essas horas, só tem que pensar. Uma coisa era o que eu pensava. Pá, há quem passa muito mais que eu, há quem tenha fome, há quem esteja doente. Agora, uh, serve para fazer uma triagem também, não é? Serve, um gajo vê. <laughs> e os amigos que estão aí, amigas, amigos, que são poucos, epá, isso ainda mais ficam para a vida. Mas eu também já tinha algumas certezas de quais seriam. Agora é impressionante quando estás no poder, como estás, uma estrela, portanto, quando é estrela. Uh, pá, a quantidade de gente que anda à volta do teu suposto brilho, uhum. não é? Há uhum. uma data de malta quando é estrela que é simpática contigo. Eu era presidente da Câmara de Lisboa e uma data de gente todos os dias me tocava para o gabinete, quer vir jantar, senhor presidente, quer vir jantar pois nunca mais me convidaram para jantar. E ofereciam-te bilhetes para os festivais. <laughs> Tem, que tocar Opa, nas... Tem que tocar nesse assunto. Opa, mas esse assunto é extraordinário. <laughs> um casal, eu não vou dizer o nome deles para não os entalar, coitados, não entalaram nada. Eles, já o ano passado, vou contar isto, eles estavam a jantar em Lisboa, eles são do Porto. E têm um filho, pronto, pá, anda sempre fora, dentro do país, hein, chegou, eles falaram um dia à noite, oh Pedro, por amor de Deus, não há bilhetes para a nossa live, consegue que o filho deles, entrei ou não Entra, E eu falei para o Álvaro Covões, é pá, que eu sou amigo, né, sou Álvaro Covões há muitos anos. Disse ao Álvaro, pá, está aqui um puto, pá, que tá, consegues metê-lo lá dentro? Não é vivo, né? E o Álvaro, para sem convidência, meteu lá dentro, há sempre dedos, não havia dedos, claro. meteu lá dentro. Ele é só o dono É o do dono do Nossa pronto, é pá. E este ano, essa, a mãe dele falou-me, disse ao Pedro, desculpe lá, está a está, por acaso não falou, estávamos a conversar ao telefone, que eu estava a passar pelo porto, e ela disse, o Luís, o nome dele? Está outra vez na mesma, não arranjou o bilhete. Não sei. E eu, quando falei a seguir com a pessoa que trabalha comigo, a Margarida, disse assim: Pá, veja lá no Álvaro, que foi se ele arranja para aquele filho dos meus amigos do Porto, disse o nome deles, se arranja um bilhete para o miúdo. E, epá, e não é que lhe deu na cabeça a ela de começar a escrever, encarrega-me o doutor Sadão Lopes, pediu... E ainda por cima pôs a MBCC assim, para a imprensa toda. Juro, eu se não só Foi um quem... acidente? Foi um lapso? <laughs> foi... Opa, foi. Foi uma... o quê, Pedro? Como é que isto ganhou esta. Foi notícia sabe. isto? Comigo é tudo assim. Não vale a pena. Eu, eu vinha, eu, eu já não sei em que zona do país estava, eu estava no Conselho de Torres Vedras, no dia seguinte, e vou a regressar para Lisboa, tinha ido ver lá uns centros de saúde que não funcionavam. E recebo uma mensagem dela, dessa pessoa que trabalha comigo, e assim, O observador está para aqui a pôr umas perguntas dos bilhetes, e para quem é os bilhetes e dos bilhetes. Disse: Mas quais bilhetes? Pá, já nem me lembro. Disse: Mas eu não pedi bilhetes senhores. Pediu anteontem lá para a filha, do seu amigo. E eu disse: e, Então? Ah, é que eu enganei-me e foram parar à imprensa e eu pus por escrito. Disse: Ó, oh, Margarida, mas isso era telefonar ao Álvaro? A perguntei, era para pagar? Ninguém disse que era de graça. Pá, eu explico: essa pessoa que trabalha comigo, nas últimas semanas já foi por absoluto burnout, saturação de trabalho, foi parar ao hospital já com, acima de tensão, acima de 20, 20 16, pai, 4 vezes de ambulância. Sim. Tem 50 e tal anos, pronto, está estourada. E a pessoa costuma mandar os nossos comunicados para a imprensa, e portanto já faz aquilo automático. Pá, não sei que é que ela carregou. E depois ainda pôs no e-mail dela da Aliança, em vez de pôr no e-mail dela. Sim, sim, pessoal. Eu não tenho nada a ver com isso, e a título e o do jogo, e saiu cá para fora, foi justamente isso. Santana usa meios da Aliança, mas que meios, coitadinha da Aliança, não tem dinheiro nem para mandar cantar um cego. Se fores, se fores à conta da Aliança, lá hoje em dia, olha, para... faz-me lembrar uma jornalista uma vez que foi à Figueira entrevistar-me e disse assim: Ah, o tenho tem aqui uns 12 mil contos de depósitos, isto é de quê e tal? Isto para resumir a conversa, eu, eu 12 mil contos, mostrar lá isso. Ela tinha os traços, eu peguei nos no traços, olhei e disse assim, já olhou para isto, isto tem aqui um sinal menos à frente, isto é um Estava... empréstimo. E ela <laughs> julgava que era de sim Sim, sim, sim. sim, sim. É pá assim é mais ou menos a mesma coisa a Aliança. Portanto, a Aliança não tem e-mail nenhum. Tem e-mails, pronto, e a Margarida usou o e-mail dela, a Margarida não sei quê aliança.pt, como sou Álvaro, que o Vâncio se Sim, claro, com ele. claro. É pá, deixa-me cá, já o jogo está. o líder, o Paulo líder do partido. Exatamente, da aliança e cheia de força. Foi assim Pedro, a história. Tenho aqui muitas perguntas para ti uh, através do nosso patreon.com/barra podcast. Uh, esta pergunta foi a primeira a chegar. Uh, minto, não foi. Tenho que fazer aqui um refresh para ver aqui a mais antiga. Vou respeitar aqui a ordem cronológica das perguntas. Uh, eu vou arriscar sempre. Fa... Eu não leio as perguntas antes, não, não te preocupes. Uh, é possível nosso... dizer não responde? É, é possível, como é lógico. <laughs> okay. uh, aliás, contigo, Pedro, já disseste histórias vezes na televisão, ou não? Uh, raramente uh, tenho este defeito, normalmente gostar de responder. Porque o, o, o não, o, a não resposta pode ser uma resposta, não é? Pode. É, pode claro. ser interpretado como uma, como uma resposta. Claro. Eu estava aqui a fazer o refresh e esta vem, portanto, do A mais antiga esta não é, bom, é só um grande convidado, diz o Miquel Antunes. Fato, uh, que pergunta tão simpática. Uh, vamos passar à frente. <laughs> Isto é raríssimo acontecer, mas pronto. Mas se quiseres responder, <laughs> estás à vontade. Fernando Vaguinho, boas mestres. Equipa do Malupilesa e grande senhora política e do meu Sporting, Pedro Santana Lopes. Ainda pensa voltar um dia à presidência do Sporting? Abraço do Dubai. Oh, isso ficou completamente encerrado? Tudo. Não, já fui, foi uma honra grande. Tinha 39 anos, 40. Uh, mas não, a tal música, não é? Não voltes ao lugar onde foste feliz, não sei se fui muito feliz ou, ou não. Que balança é que faz essa tua experiência? Uh, não, não faço um. Foi pouco tempo e, como sempre, tem sempre algumas polémicas à mistura. Agora, olha cá está, com o Assis e com o Atará, foram dois jogadores pedidos pelo professor Carlos Queiroz. Este Assis é irmão do Ronaldo Gaúcho, uhum. jogavam os dois num clube da Suíça, o Sion. E o Atarau, o professor Queiroz, impedia ser um novo Eusébio, mas nunca foi. Pronto. Foi, epá, foi, olha, mal entrei com a questão de uma taça de Portugal. Coitado do Sousa Sintra que saiu. Mas méri mérito não teu? Ganho... Mérito... Não, não foi, foi, mérito. não foi mérito. Não foi mérito teu. Foi sorte. foi sorte. Eu tinha acabado de entrar e duas semanas depois houve a final com o Marítimo e ganhámos. Epá, fora isso, eu saí menos de um ano depois. Porque Acho que a política e o futebol não se podem misturar. E eu jurei sempre a mim próprio. Mas Seu... misturam-se. Pronto. Mas eu jurei sempre, se algum dia fizer alguma perninha na política, eu saio. Incompatibilidade total. Total. Acho que tem que haver total. E houve um congresso do PSD em Santa Maria da Feira, que era o Marcelo que ia concorrer para líder. é e pá, eu, pronto, sempre tive alguns apoiantes no PSD, mais, menos, e puxaram, puxaram, eu fui ao congresso. Epá, pai não resisti, falei, discursei. Foi um debate com o Marcelo do além, com... E eu tinha deixado, deixei uma carta em Lisboa ao Maurício Val, que era diretor das Relações Públicas do Sporting, Disse: Maurício, se eu porventura tiver, fizer alguma incursão na política, está aqui a minha carta de demissão. Já estava preparadinha? Estava preparada. E como fiz, pronto, demiti-me mesmo, com muita pena, que o futebol é um mundo aliciante. Uh, mas a uh, tá, né, vida é feita de escolhas. E o que não, não queria era faltar à minha palavra. Mas não tiveste o tempo suficiente para para perceber que é um mundo complicado, uh, complicado traiçoeiro, uh, tão ao mais do que o mundo da política? Epa, por melhor gestão que faças, se a bola não entra, está tudo perdido. Podes fazer tudo bem do plano da gestão financeira, recursos humanos... É? Uh... Mas isso também, também acontece na política? Por muito, por muito boa governação que faças... Sim, sim, se a economia, se, se a economia não, não... não... Sim, É um género. Aqui essa bola não entra. E, e de facto a época depois não foi extraordinária. O professor Queiroz teve que sair. depois ainda me lembro, fui buscar o Otávio para treinador, porque eu tinha um grupo de jogadores único: Sapinto, Dani, Domingues... geração do... opa, uma geração que tinha um lado. Pronto, jogavam muito bem à bola, mas depois tinham aquele lado que também era público. Não digo o Sapinto, que já era casado. Sim. Mas os outros. Que andavam, pronto, tinham a sua vida, <laughs> a sua vida. E, aqu e aquilo não era fácil, sim. não era fácil, e opa, há muitas histórias me <laughs> têm mas era mal, tenho muita saudade de Deus, o melhor do futebol são ainda os jogadores, com alguns? com alguns sim. Sou amigo do Sapinto, do Domingues também, de Quando em vez uh, do Dani, raramente o um. encontro. O Marco Aurélio, que era o meu capitão de equipa brasileiro, ainda há dias me escreveu do Brasil. Uh, portanto sim, o melhor são os jogadores tenho saudades deles todos ainda sei a equipa quase toda de cor, acho eu e, e pronto, é uma experiência fantástica a vida tem-me dado isso de bom Pato. aquelas coisas que eu gostava de fazer tenho-as podido fazer graças a Deus no geral, praticamente todas e por isso sou um privilegiado autenticamente e, e na propósito do futebol, e a próxima pergunta tem justamente a ver com isso e com o Sporting, Daniel Mota uh, qual a opinião em relação ao mandato do Bruno Carvalho no Sporting? Boa conversa e saudações, Leoninas. Eu, sinceramente, eu como no, já agora, fica aqui, um, fica aqui uma, um, esta informação ao, ao Pedro. Eu, eu não ligo nada a futebol, percebo muito pouco, <laughs> mas sei quem é o Bruno de Carvalho. De resto, ele esteve aí sentado nessa cadeira há, há, há uns, alguns meses. Um, eu não me lembro da tua posição, uh, se alguma vez te manifestaste publicamente em relação Pro, ao Bruno de Carvalho. Procurei sempre ser discreto. Acho Porquê? Um, acho que um ex-presidente uh, deve ser. Uh ponderado ainda por cima num mundo de paixões como é o futebol qualquer Sim. coisa que um tipo diga do Bruno de Carvalho acho que ele entrou muito bem e acabou mu saiu muito mal acho que ali a partir de certa altura ele entrou num caminho de erros sucessivos nunca foste um brunista não isso nunca fui uhum. nunca fui agora ele é um tipo imagina comigo foi sempre corretíssimo educado tratou-me sempre impecavelmente e essas coisas contam. Não me tratou nem a mais nem a menos, mas uh, impecável. Até com alguma simpatia, não sendo inconfidente, ele politicamente, que ele nunca falou muito disso, mas acho que ele não me... Uh, pronto. Se calhar achava alguma graça à minha, ao meu lado Ele político. também é um infante terrível. também é a sua Sim, maneira... de certa maneira. Agora, fez-me pena. Acho que ele fez coisas boas no Sporting, por exemplo. Ele, obviamente que fez, o pavilhão João Rocha... Ele pôs um ambiente no estádio extraordinário. Pá. Não sei como é que ele fez aquilo. Foi buscar as pessoas que sabiam do assunto. Vou ir ao futebol passou a ser outra vez uma coisa entusiasmante, uma festa. Íamos para lá e pôs aquela música do My Way, como o indo do Sporting, tudo a cantar. Vocês sabem que, pá, uma festa extraordinária. Mas... Mas depois, pronto, houve ali epa, aquela guerra dele com os jogadores, com os Jesus, não sei lá, as histórias de Alcochete, não, não acredito que ele tenha sido responsável por aquilo que foi horrível, mas acho que aquele clima de guerra em que ele entrou na parte final o prejudicou muitíssimo. Quando ele, se tivesse continuado como na primeira parte, no primeiro mandato dele, ele podia ter sido presidente do Sporting vários anos e trazido o Sporting para Sim. cima, acho eu, mas depois não correu bem. Vamos às próximas perguntas. Esta vem do Chelsea Varão. No meio de tanto sporting e política, queria perguntar ao Pedro qual o livro, o filme e o prato preferido. Gosto destas perguntas um bocadinho fora da caixa, até é para pá. conhecermos melhor o nosso convidado. Sim, uh, continuas pá. a ler muito? Não, hoje em dia é difícil para ler muito. Agora ando a ler. Pronto, não vão gostar do tema, mas anda a ler não, dois, vai, livros sobre, dois livros sobre o Trump. Agora, com Trump, pá, como o tipo vai Porquê? para o segundo mandato, Sim. em princípio, quer dizer, vai concorrer. Eu, eu confesso que nunca procurei perder muito tempo a analisar o, aquele personagem. Mas agora estou a ler um livro do Nuno Rogeiro que já li tinha lido a Correr uma vez, agora estou a ler com calma, sobre o do Donald Trump, e depois estou a ler do Michael Wolff também sobre a Casa Branca. Uhum. E portanto, são dois livros sobre a Casa Branca. Uh, e o Trump, atrás a Casa Branca no tema do Trump. Portanto, agora o livro coste mais. Uh, tá, onde é que está? Epá, é, Exatamente. Exacto. O Pacto Donaldo. Uh, <laughs> Melhor nome de sempre. Exato. Isso é um grande nome. E, <laughs> e pronto, agora, livro, se me perguntam qual é que coste mais... Um livro que tenha marcado. Não, Tenho. marcado foi Sim. O Fio da Navalha de Somerset Mogam, que é um grande livro. Nunca leste? Nunca, mas... Então eu... lê. É um tipo que parte o Tibete, se quiseres para o Oriente, à procura da nirvana. Uhum. Um tipo que tem uma boa vida, uma vida conservadora, clássica, dinheiro, e pá, resolve resolver à procura dele próprio, da de nirvana, do estado de... Bem-estar uhum. Absoluto lá nas montanhas do Tibete. Pai, eu lembro que li esse livro e voltei ao princípio e li outra vez. E é um livro, pronto, São Maugham tem uh, grandes obras, mas essa marcou-me especialmente. É, pá, aqui é uma. Esta é uma pronto. edição já antiga, <laughs> aqui um... Exatamente, é este. O Fio então, da Navalha. Recomendo. Quem não leu? Vou, vou dá, dá que pensa É um livro que, pronto, que, faz pensar sobre a vida. Tu tens esse lado espiritual? Tenho, uh... sempre muito. Acho que muito, muitíssimo. Uh, Para já há uma relação forte, eu acredito em Deus, sou de educação católica, sou católico pecador, como é público e notório. Todos nós. Todos nós. <laughs> e, mas sou muito crente, rezo muito, agradeço muito as coisas boas que tenho, muito, uh, peço muito pelos outros, a sério, principalmente pelos que sofrem e não gosto de exibir a fé mas sim graças a Deus costumo dizer tenho fé porque acho que a fé ajuda muito nesta caminhada da vida e mas pronto não sou também não sou faccioso nessa matéria para conhecer outras religiões e conhecer os seus ensinamentos tentar perceber aquilo em que acreditam e, e portanto ter um pouco uma visão mas temos ter essa visão ecuménica, que a Igreja aliás recomenda e olhar para todo o mundo de integração respeito, de integração e procurar descobrir nas crenças dos outros aquilo que também pode ser partilhado connosco, e nas nossas o que pode ser partilhado com eles e, e pronto esse livro marcou-me sempre nisso como um tipo porque eu tenho sempre Marcou-me até na, na maneira como eu olho a vida. Eu sempre achei que... A por... Isso foi mais ou menos com que idade? Só para nos Pá, comecei com vinte e poucos, vinte e tais. A ler esse livro. E, e percebi que um tipo tinha que organizar, vivendo o tempo normal de vida, organizar a vida por fases. E eu sempre achei que... Nesta... Lá está o um maluco, beleza, aliança. Sempre achei que chegada esta fase, que eu chamo a fase do... Platô, será? Do Planalto. Sim. Dos índios. Sim. É que um tipo tem que fazer o balanço do que ficou para trás e seguir para onde quer ir, mas à procura da calma, uhum. da serenidade. Esta questão da vida e da morte, tudo isto, procurar... E o cagaço que apanhaste ajudou-te também? Porque apanhaste um cagaço, presumo. No desastre, sim. Grande, muito grande, principalmente que o carro tive estive a deitar a fumar um quarto de hora e eu estava encarcerado. Estive uma hora encarcerado. E, e sim, assustou-me Epá, nós achamos sempre que percebemos a vida, mas não. Um tipo ali percebe como a vida. Eu já tinha tido um grande desastre nos meus 30 anos, ali no relógio. Fui para cá de cima da circular até lá abaixo. Não ia eu a guiar. Também às cambalhotas. Mas deste tive tempo para pensar que ia ficar ali. Ou. Oh. Estás a ver? E tipo, isto é o fim. É o fim. Isso pensei. E isso é um pensamento que me vem ao Sim. consciente várias vezes ainda, porque pensei naquelas voltas aquele barulho todo, aquelas pancadas que eu pensei vou ficar aqui e não sou pessimista nem sou e, e aceitaste aquele momento ah, ok vou aceitar Isto, sabes, estou nas mãos acabei aquilo tudo com uma grande serenidade eu falei logo a seguir para a pessoa com quem tenho uma relação há muitos anos a dizer que tinha tido um desastre ela ouviu-me falar tão calmo Uh, Perguntou-me, mas riscaste o carro? Uh, sabia lá ela o que, o que tinha sabia acontecido. Sabia lá ela o que tinha acontecido. Eu disse, olha, não, tive um, um grande desastre. E ela ainda hoje diz que o que me ensinou mais foi que eu estava a falar com uma enormíssima calma. Mas eu sou um bocado como o meu pai. O meu pai era assim, nos momentos, nesses momentos mais complicados. Bem, um bocado a expressão, olha, entregar-me nas mãos de Deus. Uh, o que é que eu podia fazer ali? Nada, ninguém me conseguia abrir a porta. Eu não me conseguia mexer, porque... Aqui a zona do externo, eu não conseguia mexer Sim. para o lado nenhum. E depois o Paulo Santos falou para o 112 e de lado disseram o seu amigo que não se mexa, porque ele, ele conseguiu mexer. -se. Sim, ele conseguiu sair. E portanto eles porque as pessoas, acho graça não acho graça nenhuma, há pessoas. Comigo, como eu dizia há bocado, é sempre assim. <laughs> há pessoas, pronto. Opá, o gajo teve um desastre, um desastre enorme, mas o gajo está bom, portanto o gajo não teve nada. Sim. E o ah, pá o helicóptero, o gajo não tinha nada, como se fosse eu a chamar o helicóptero. Sim. Eu detesto, uh, pá, não sou fã de andar no ar. Então, helicópteros, ainda lutei com os gajos a dizer: eu não quero ir de helicóptero, quero ir de ambulância. Porque não gosto. Com todo do risco inerente, sim. É, pá, já tinha, tinha saído ali, metendo no helicóptero, daqueles, um barulho, não quero saber. É, pá, porque há uma coisa que as pessoas não perceberam: tipo, quando tem estes embates e depois no hospital explicaram -me. há tipos que entram lá de pé e depois saem deitados. Porque não se sabe se há hemorragias internas. Sim, sim. E, portanto, tem que te levar o mais depressa possível. Quando ficaste encarcerado e deste várias cambalhotas, tem que te levar para o hospital mais depressa. São os protocolos deles, sim. as regras deles. E as pessoas falam... E sou eu o boato que tiveste, de alguma forma, um tratamento preferencial. Sim, que horror. Olha, Deus nosso Senhor sabe o que eu gostei desse tratamento preferencial. Agora... Se querem chatear alguém com o tratamento, vão chatear quem o deu, porque eu não o pedia nem o queria. Sim. E Deus que me livre, pá, porque isso, aliás, acho que é horrível. Acho que toda a gente deve ter direito, obviamente, ao mesmo tratamento. Acho que qualquer pessoa que esteja nas circunstâncias que eu estava ali, pá, se puder ter um helicóptero para levar depressa para o hospital, deve ter. Oxalá e seja possível com toda a gente. Ali foi possível porque, porque estava um helicóptero, achou parado, no sítio mais próximo, que é em Santa Comba Agora eu ainda tive uma hora À espera Antes de sair dali uhum. Tive quase uma hora encarcerado Tive meia hora à espera da ambulância que foi chamada Consciente Consciente e Agora, tive muita sorte que imagina que o carro tinha ficado Virado ao contrário quando parou E um gajo encarcerado e de cabeça para baixo Nem sei se uma pessoa Aguenta humanamente isso Sim. Graças a Deus o carro ficou na posição direita e Portanto, Sim. pelo menos isso, olha Agora, depois demoraram pá, mais 20 minutos a desencarcerar. a desencarcerar. E depois foi, pá, aí, não sei. Mas... Aquilo, eu, eu não sei de detalhes, não sei se sentes confortável para, para falar sobre isto. Aquilo foi, o acento ocorreu por, por excesso de velocidade? Por... Não, não, isso não foi. Não estou a dizer que nunca tenha andado em excesso de velocidade, obviamente. Não estou armado em santo. Ali não foi. Epá, não, não te vou dizer. Epá, aqui, cansaço? Eu... Acho que foi muito cansaço. Havia ali zona de obras também. Eu acho que o carro uh, deslizou, apanhou ali algum bocado de areia. Eu não o consegui segurar como deve ser, estava muito cansado. Já tinha pensado parar na estação de Leiria, que é quase logo a seguir, para trocar com o Paulo Sander. Nunca chegaste a dar assim umas cabeçadas no no. Com sono? Não, não com sono, com sono. Aqueles primeiros sintomas de cansaço. Oi. Por acaso Oi? nesse dia não, já me aconteceu, mas nesse dia não. E eu nunca adormeci, graças a Deus, a conduzir mas ali acho que houve uma quebra física que pá, não sei que era cito, onde é cito, foi. na altura errada no sítio errado e juntou-se ali... juntou quando dei por mim e se garanto quando eu tomei consciência de tudo eu já estava ao contrário e parecia tudo escuro sim a ver? porque o carro já estava bum, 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 bum", às voltas uh, e pronto é pá, diga a todos faço o apelo aqui por por este espaço fantástico pá, eu não estava com o telemóvel mas cuidado não ponham telemóveis porque um tipo essa sempre controla tudo e não controla. Uhum. E basta dois segundos. Uhum. Um gajo olha para uma mensagem uhum. e de repente há um gajo que se mete à fuga. Quem é que nunca já fez isso? Toda a gente já fez toda isso? Toda a gente. Já, epá, e mesmo. é horrível. Sim. Epá, é por isso que eu digo: costuma-se dizer que é muito foleiro ou ter as fotografias da família. Eu acho que toda a malta devia ter e dos filhos ali. Para, nos lembrarmos é para não importância. fazer as neiras. Sim. Exatamente. Epá, porque aquilo é um segundo e é horrível. E o, o que é pior. Pronto, Pá, a malta, pronto, pessoas que naquilo morrem. Sim. Eu tive a enorme sorte. E Estás aqui agora à minha aqui. frente. Sim. A malta Sim. com aquela pancada fica ali. E acabou. Às vezes basta só uma até. E portanto, e para quê? Para um gajo estar a ver uma mensagem. Pá, antes não havia telemóveis, pá. não é? Uhum. Antes não havia telemóveis, e um gajo pá, espera aí um bocadinho, ou então um gajo encosta o carro Faz o que tem e fazer. vai ver as mensagens, Sim. vai Mas ver se está tudo em ordem. É para mesmo isso, os filhos. Ou a mulher, ou o marido, os merecem isso tudo. Pá. Palmas a isso, meu caro, palmas a isso. Uh, João Canelas, aliança. Vamos falar de política, bora lá. Uh, aliança é um partido assumidamente de direita? Ou assume aquela vertente mais politicamente correta de centro ou centro-direita? Porquê votar na aliança e não em partidos com propostas semelhantes, como o CDS, o PSD ou até novos movimentos que estão a ser criados? E por falar em novos movimentos, a MJP do Castelo Branco assusta? Estás <laughs> a par, estás é? a par a do Castelo Sim, Draco. sim, sim. sim. Uh, é assim: a Aliança é um novo partido uh, radicalmente moderado, como nós dizemos. Uh, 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 radicalmente, radicalmente, radicalmente moderado. Radicalmente moderado. A expressão é do Paulo Sando, desse meu parceiro de uh, camalhotas. Uh, nós procuramos, hoje em dia, os novos partidos que aparecem é quase tudo radical. Felizmente, é em Portugal, radical extremista. Sim. Felizmente, cá em Portugal, não apareceram dois, pelo menos, o nosso, a nossa Aliança e a Iniciativa Liberal nos últimos tempos, que não são. Pronto, o Chega, não vou entrar em polémica Sim. sobre o Chega, mas uh, enfim, é o que é. Uh, a Iniciativa Liberal, julgo que é um partido moderado também, a Aliança também é. Ah, nós temos algumas diferenças, nós entendemos nas eleições europeias, e se calhar não ficou muito claro que essa é a questão de fundo. O que é que acontece? Os novos partidos epá, não podem falar quase. É uma coisa. Não estou a dizer que eu desconhecia de todo, mas não conhecia de, com esta intensidade. Que hoje em dia lidera um. Tu estavas à espera de uma maior montra maior uh, para a para, para Sim, aliança. maior abertura. Epá, oh, eu tenho nas últimas semanas, eu tenho corrido o país por sítios extraordinários. Qualquer jornalista gostaria de andar comigo a ver o que eu tenho visto, a ouvir o que eu tenho ouvido. E não... nenhum. Mas eu não paro, eu vou a esses lados, estou, não estou a fazer propaganda, o que eu digo é verdade. De Bragança, a Vila Real, Santo António, Madeira, Açores, eu ando por todo o lado e vou aos sítios mais pobres, aos sítios melhores, Epá, estou com toda a espécie de gente. Porque isto da comunicação social é o quê? Epá, é como um tipo ir a um concurso público, há 20 tipos que podem apresentar propostas, 10, imagina que o júri diz assim. Vocês dez que, que nunca cá vieram não podem apresentar. Os dez que já cá vieram mais Tem vezes... Têm direito Têm direito. Fazem favor. Exponham lá as vossas propostas. E a malta, que nunca tinha ido a um concurso público daquela idade, é pá, mas a lei diz que eu também tenho direito, eu também quero apresentar uhum. a minha proposta. Mas não pode. Mas não pode mesmo. Pronto, a que Notícias convidou para uma entrevista esta semana. Onze minutos. Mas eu propus à Comissão Nacional de Eleições... Há duas semanas, é o Presidente da República, é pá, deem aos novos partidos pelo menos um terço do que dão aos que já lá estão. E não estás a reivindicar apenas para o teu partido. Não. Estamos a falar de Chega, uh, Iniciativa liberal, liberal, todos. todos. Epá, principalmente os novos, porque até podem dizer assim, é pá, há uns já lá foram para aí 15 vezes e nunca conseguiram representação. Pronto, também não acho justo, acho que devem ter o seu espaço, mas quem nunca se candidatou às eleições e aparece de novo. Não tem direito a dizer assim, é pá, diga-te a diga justiça. Como eu é, não sei o nome, o Manel, não sei como é que chamava, que perguntou agora em que é que a Calença se distingue. Sim, o João Canelas. João Canelas, desculpe. Com certeza, portanto, como é que principalmente a televisão pública, a rádio pública, não tem espaço a dizer assim, é pá, digam lá de vossa justiça, ou à, à segunda, quarta, sexta e sábado passam a sua dona Catarina, o senhor Rui Rio, o senhor Cos, António Costa, o que quiserem. Epá, e duas vezes por semana. Depois ou os pequeninos. Epá, assim, os novos. Os novos. O tempo de irá são pequeninos Sim. ou não. Nas europeias fomos, mas podemos crescer agora. Epá, acho que isto é o mínimo democrático. E de facto não tem acontecido. Em que é que nos distinguimos? Pá, por exemplo, na área da saúde. É uma coisa polémica, mas nós defendemos que todos os cidadãos devem ter o seu seguro de saúde privado. Todos. Eu fiz isso na Santa Casa, é seis anos como um provedor. Pá, quem paga IRS. E não tenha seguro de saúde, deve adquirir o seu seguro de saúde e depois poder deduzi-lo em dedução fiscal de maneira praticamente integral. Quem não paga IRS deve ser o Estado a apoiar para a pessoa ter seguro de saúde. A regra é: tu, por exemplo, na Suíça, mas noutros países, Holanda, vários países europeus, não podes lá viver sem ter seguro de saúde. Por qual é, desculpa, a ficção que há cá? Ah, o Serviço Nacional de Saúde é gratuito. Mata malta chega lá, não paga, mas não paga quando tem ainda hoje eu recebi uma associação de optometristas de oftalmologia, uhum. Bruno. e estavam é a dizer consultas de oftalmologia no geral é, são é é menos essa. Anos, anos, três anos. Então, mas onde é que está o SNS? É uma falácia, Não sim. existe. É uma, uma falácia. Assim. Um tipo que tenha seguro de saúde, quem é que tem seguro de saúde hoje em dia? Os tipos com mais dinheiro. Quem pode? Quem pode? O resto da malta, o que é que faz? Vai para casa porque não pode ir ao hospital privado com o seu seguro de saúde. E é por isso que eu digo: quando nós defendemos o seguro de saúde, ou generalizar a ADSE, para quem queira, que é dos funcionários públicos, uhum. que os funcionários por 13,5% deles e dos de seus familiares, ou. Que eu prefiro os seguros de saúde privados. É evidente que pessoas acima dos 60 anos, como é o meu caso, ou até 55, têm que continuar a ter o mesmo regime que tem hoje em dia. Agora, as os novas novos. gerações, nós defendemos muito isso: liberdade de escolha. É pá, se eu quiser descontar metade dos meus descontos para a Segurança Social, para esquemas privados o complementares ou do terceiro setor de, de, de mutualidades para a minha reforma ou para a minha proteção na, na, na Previdência, eu devo poder fazê-lo. Uhum. E, portanto, porque já vimos o que é que é o Estado e a Segurança Social e as reformas e um dia há uma crise, bomba, levas uma talhada de 20%, 25% na tua reforma. Há caixas de Previdência, eu desconto para a caixa de Previdência dos advogados. Pá, mas há muita gente é disso. uma caixa privilegiada, sim. É A privilegiada. Gente mas há, muita gente não pode. Mas muita gente, não pode. Já houve várias caixas de previdência, classes profissionais, que o Estado foi buscar, sim. e, portanto, é uma grande incerteza. As novas gerações sabem quando pensam na sua reforma, é assim: oh, eu, quando chegar à idade, tenho os não meus vai existir. não vai existir. Portanto, um tipo tem, se um tipo quiser agora dizer assim, eu não quero pá, descontar tudo para o Estado. Quero descontar, o... imagina, PPR, seja o que for, que podes fazer já Sim. hoje, mas se gastas dinheiro aí, podes reduzir no que descontas para o Estado. Uhum. Hoje em dia tens o desconto obrigatório para o Estado, regra geral, e depois se quiseres fazer PPRs, pronto, juntas, gastas mais. E o que nós defendemos é a liberdade de escolha na saúde, liberdade de escolha na segurança social e, portanto, a Aliança é um partido liberal, mas é um partido também, isso é o meu tempo provedor e é a nossa idiosincrasia, nós não achamos, aqui distinguimos da iniciativa liberal, estou a falar de outros, com a devida vénia, eles acham que o Estado não se deve meter em praticamente nada. Eu não acho, por exemplo, olha, na cultura, mas aqui... Ah, tá. Com moderação, deve-se meter com moderação. Com moderação, mas meter no sentido de fomentar, durante anos que eu fui secretário de Estado da Cultura, cinco anos, tivemos de fazer bibliotecas públicas, arquivos distritais, cineteatros, porquê? Porque não há... Se não há, os privados não vão fazer, o Estado tem a obrigação de fazer uhum. esse investimento. Uhum. Também na, na proteção social, epá, para a malta que não tem proteção, não tem dinheiro, o Estado tem a obrigação de assegurar esse sistema de previdência. Uhum. E, e, portanto, aí achamos, como nos cuidadores familiares, como nos cuidados paliativos. Qual é a questão das pessoas? E que eu aprendi os seis anos que estive como provedor. Aí foi uma lição também. Nós, ao longo da vida, pensamos pouco no dia em que vamos ficar, se tivermos muito tempo de vida, dependentes. Não gostamos de pensar nisso. Que é uma inevitabilidade, não é? Epá, se tudo correr bem, vamos, vamos ficar. ficar. dependentes. Ora, bem. Por exemplo, os japoneses já descontam uma parte dos seus encargos fiscais, uma pequenina parte, para acumular para esse dia, quando tiverem que pagar cuidados de saúde. Imaginem, não tenham mais ninguém, nem filhos. Ter nem uma nada. enfermeira, ter uma... alguém que os Porque um dia... Hum, tu tens 40 e tal, mas quando chegares aos 60, vais ver, começas a pensar: epá, e daqui a 11 anos, daqui a 10 ou 15 anos, se Deus quiser, pá, fim, olha, Deus sabe quando precisares, como é que é. Começa a pensar, e vou ter dinheiro para a renda da uhum. casa, uhum. e vou ter dinheiro para a enfermeira ou para a enfermeira. E, sobretudo, num para... país tão envelhecido como o nosso, e essa questão é perigosa. Envelhecido não é? e com tão poucos rendimentos. Uhum. E aí é outra característica da Aliança que é difícil de explicar. A Aliança é uma grande defensora que o país se devia concentrar no crescimento económico, atrair investimento estrangeiro. porque Nós temos 30 anos de integração europeia, os países da Europa Oriental têm 20, digamos assim. E já nos passaram à frente em rendimento per capita. Nós somos uns inconformados com isto. Nós achamos que devíamos fazer tudo para Portugal crescer 3%, 3,5%, como eles crescem. E o que é que acontece? Nós não estamos convencidos disto. Este ano vamos crescer para 1,8%, e outros países vão continuar a crescer mais do que nós. Porque Subimos o IRC para 30%. Há países que têm 12%. Olha, Irlanda, Holanda, eh, Áustria. Malta, Chipre, Luxemburgo, tudo baixa impostos para vir buscar até as nossas empresas. Nós somos bons, valentes e corajosos. Ah, pá, vamos castigar o capital. IRC, lá para cima. Pois, lá para cima, mas depois o investimento não vem. E nós precisamos de investimento para criar mais emprego. O emprego agora está bem, mas para criar mais riqueza, porque nós só quando tivermos mais dinheiro, o tal PIB crescer mais do que cresce em Portugal é que nós temos mais dinheiro para pagar isso tudo e para o nível de vida das pessoas subir. Porque a mim o que me irrita é esta economia de baixos salários. E Portugal está cada vez pior nisso. A Malta Nova vai procurar emprego. Eu tenho uma pessoa que faz, com quem faço fisioterapia. Quase um desastre. Uhum. Bem, foi convidado o tempo a um, coordenar um grupo de fisioterapeutas. Propuseram-lhe 1.300 euros brutos. Que é uma pessoa pronto, com capacidade. Hoje em dia em Portugal percebeu-se, está-se a carregar, a pisar nos salários. Percebeu-se que há muita gente a ganhar o salário mínimo, que isto aproveitou-se o balanço da troika. E então, vai uma secretária, imagina, até com boa qualificação, chega lá, quantos casos eu não conheço? Não, não, pagamos o ordenado mínimo. É da crise. É da crise, exato. É pá, tem que ser, tem que ser, tem que ser. É um erro. É um erro na maneira de ver o país. O país, se as pessoas tiverem mais alguma capacidade económica, até alguma disponibilidade de rendimento, tem outra capacidade de consumir, outra capacidade de investir, ajuda a economia a crescer. E a, Porque eu acho que isto ainda é a herança da ditadura, Deus me perdoe. É a mentalidade miserabilista. O povo, é, enquanto é ignorante, é feliz. O povo tem é que viver remediado. Ele aguenta, aguenta. Que é aguenta, exatamente. Ele, ele ainda aguenta. É pá, completamente contra essa visão. A economia de baixos salários. Com certeza então, que eu sei que as empresas, muitas empresas porque são muito pequenas a grande maioria são micro ou pequenas, médias empresas têm dificuldade em aguentar a grande subida de salários, mas é óbvio que subir mais um bocadinho pronto o PCP está a propor 850, Oxalá lá possamos chegar lá o mais rapidamente às vezes isso com, com com um olhar positivo, com um olhar positivo. Sim, isso sim. é uma medida e desculpa a minha a minha forma simplista de ver as coisas isso é uma medida muito esquerda não é? O aumentar aumentar os salários é, um o salário é, mínimo mas, é mas eu assumidamente... opa, mas, eu procuro, enquanto eu liderar a Aliança, que a Aliança não tenha complexos dessa natureza. Mas exemplo, não devia haver esquerda nem direita, devia, devia haver uh, Boas políticas lidas. para toda a gente sim. que funciona. Sim, porque essas diferenças hoje em dia estão muito postas em sim, causa. Sim, é eu, Por exemplo, o CDS ontem propôs uma boa medida e os partidos que foi das consultas da especialidade, quando passam um x tempo as pessoas poderem ir para o privado sim. com o um vale ou poder hum. sem setor, e o dia nós estávamos a fazer o programa e alguém propôs uma coisa parecida. Eu disse: é pá, não ponham isso, ponham. Como o CDS defendeu, é uhum. pá, porque há esta manhã não, Sem... não podemos falar nas propostas dos outros. Se há outra boa ideia: é pá, põe o PCP, sim senhor, propõe 850. Eu gosto que, que se pus por essa, porque acho que é importante, não acho possível já num ano, mas que na próxima legislatura o salário mínimo chegue a esse nível, eu acho que é desejável. E, portanto, eu não vou pôr, a bater, já não gosto da proposta do PCP, 75% taxa máxima de IRS. Pá, nós aí temos uma posição diferente. Ninguém deve ter taxa de IRS mais do que metade que tenha que pagar, mais do que metade que recebe como ordenado. Isso é simplesmente. Como ordenado, não estou sim, a falar sim. de outros rendimentos. Sim, sim, mas como ordenado, terá que pagar mais do que, do, do do que 50%. Que é, é esfolar uma pessoa. Ah, ganhas mil euros, não, não ganho mil euros. Ganho, sim. Ganho 500. E, portanto, aqui tenho. E, e quando em França adotaram isso dos 70%, o Holanda e não sei o quê, fugiu tudo. Alguns para cá, com o estatuto de residente não habitual, uhum. compraram casa, está aí cheio de franceses, uhum. aí mais os reformados, mas os milionários franceses fugiu tudo, para a Suíça, para a Holanda, e, portanto, essas medidas. Eu não estou a dizer quem tem muito dinheiro que não deva ter, obviamente, impostos mais Uma taxação mais alta. Eu alto, estou a sim. falar de, da taxação do ordenado, do sim. rendimento, ou do que uma pessoa recebe em contrapartida do seu trabalho. trabalho. Uhum. É pá, te pagar 60%, pagar mais de metade. Isso é um, aliás, é um, é um convite à evasão fiscal. Claro. É o que é, e o resto é conversa. Portanto, nós aí também está no nosso ADN. Nós acreditamos nas virtualidades dos impostos baixos. Agora, eu não vou entrar neste saldo de propostas eleitorais. É para tenho vergonha, porque acho que não vou. Ah, o CDS propõe que passe para 15%, ou que baixe 15 em cada taxa. PSD que baixe para não sei quando. Pois vem a aliança. Não, Epá, acho que as pessoas não gostam disso. Agora, nós acreditamos que impostos baixos até podem trazer mais receita fiscal, porque trazem mais investimento há mais confiança na economia, pode haver mais consumo também e, portanto, mais impostos. Este Governo, então, que apostou muito nos impostos indiretos, isso pode acontecer também. Acho que impostos sufocantes, como acontece hoje em dia, só em alturas de crise, alturas excepcionais. E, portanto, aqui temos diferença. Agora, a Aliança não tem medidas de vamos castrar os pedófilos. Vamos expulsar ou fazer não sei o que aos ciganos. Não temos essas medidas daquelas que garantem logo. Epá, eu aqui vou ter um x-malta. O, o populismo. Que, que votem em mim de certeza. Sim, sim, sim. Ou os, os direitos contra o aborto. Ou contra não sei o quê. Pronto, as propostas extremadas. Não somos isso. Foi por isso que eu dizia ao princípio. Nós somos radicalmente, radicalmente moderados. moderados. O que é que eu procuro fazer? Eu, que ando há décadas, como tu dizias logo no início, na política. Isso sente-me de orgulho. É trazer malta, malta que nunca esteve na política. Tenho malta geríssima na Aliança, quadros, uh, malta com pá, que está entusiasmada. O próprio Paulo Santo tem a imunidade, mas nunca tinha tido intervenção. O Paulo ignorância. é pessoa universitário, o Paulo trabalhou muitos anos no Parlamento Europeu, nas instituições europeias, portanto, viveu muito tempo fora. É especialista em, em direito europeu, assuntos europeus, dá aulas na Católica, dá aulas também, não sei se no ISCSP e e nunca hoje em dia militante, é também consultor... militante de nada uhum. e hoje em dia também é consultor do presidente da República para assuntos europeus é uhum. pa e pá, eu fui desafiá não eu nunca tinha falado com ele acho eu e mas sabia que ele era um tipo bom o na televisão às vezes falar e ele aceitou e pa e isso encheu-me de orgulho porque é um tipo sério capaz competente e com categoria nunca tinha. E o que eu quero fazer é isto. Eu agora, eu vou ser cabeça de lista em Lisboa, mas porque a malta toda no partido pronto, diz, Pá, pronto você é o mais conhecido, tem que ir. Mas toda a gente sabe eu não gosto de ser deputado. Nunca gostei. Eu gosto de trabalho executivo. Portanto, eu sou candidato que a malta toda acha que pode ajudar a aliança. Sim. Há muita gente que não gosta de mim. Tenho uma taxa de rejeição alta. Uh, mas depois há uma série deles se os gostam de votarem. Já, já é não é bom, mau. Já é muito bom. Já não é mau. Olha, tá temos claro. aqui muitas, muitas perguntas no não Eu falo muito, mas não, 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 Aqui não vai aparecer nenhum treinador de futebol. Vamos uh, <laughs> falar também sobre isso. Isso é épico, tens noção, Morinho, é? Sim. épico, épico. Mas temos aqui também um chat não é, Maria? É do Alien dos Alpes e então? pergunta: o que acha de separar os bancos em bancos de investimento sem proteção do capital e bancos de depósito? Não é possível investir o dinheiro depositado? Isso é possível. Separar os bancos em bancos de investimento e bancos de depósito é possível fazer existe essa classificação agora com esta regra tão radical ou seja não é permitido investir o dinheiro que esteja depositado e no outro como é que é primeiro que não é no banco de investimento separar os bancos em bancos de investimento sem proteção do capital hum. e bancos de depósito que é possível investir em dinheiro de depositado acho que existe essa diferença há bancos banca de investimento mais banca de retalho banca de depósito agora hum, acha separação impraticável difícil assim tão tão firme não vou dizer radical mas tão dura mas prometo pensar nisso mais um bocado Confesso, fui apanhado desprevenido. Uh, sim, bem-vindo bem uh... ao maluco. Beleza, uh, a, pró <laughs> a, pró a próxima vem. Não é apenas um, é só aqui. Um... É só... Muito obrigado, Cris, pela, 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 pela ajuda. Mensagem, pela Boa. Então, uh, íamos para mais uma pergunta. É isso. Vamos aqui. A esta do, do Luís Teixeira, viva. Uh, e olha, vamos falar da Santa Casa da Misericórdia boa. Okay. Viva, com o disputar dos jogos associados à Santa Casa da Misericórdia Placar e as famosas respadinhas E como ex-provedor da, da Santa Casa da Misericórdia de Lisboa Pode explicar-nos como é que as receitas geradas por todos esses jogos permitem melhorar a área da intervenção social como os lares de idosos O que fica visível para nós, a população É que há uma receita muito grande atualmente, atualmente E as condições de apoio e trabalho dessas mesmas instituições Permanecem constantes ao longo do tempo Cumprimentos e boa conversa ah, obrigado. Um, vamos lá ver. Aqui falam várias instituições. O dinheiro dos jogos vai só para, vai para muitos setores do país, mas Misericórdias vai só para a de Lisboa. Ah, ok. Ou até eu ser provedor foi só para a de Lisboa. Eu criei um fundo chamado Rainha Dona Leonor, que foi fundadora das Misericórdias. Em que destino, passei a destinar uma verba por ano do orçamento da Santa Casa, 6 milhões de euros, 7 milhões de euros, para obras a que as, todas as misericórdias do resto do país se candidatam, uhum. apresentam os seus projetos, pois há um júri que decide e passámos a apoiar obras, para lar, descentralizar esse apoio. Porquê? Qual era a minha lógica? É, apesar de tudo. Há só uma misericórdia que gera o dinheiro dos jogos. Mas a, a receita dos jogos vem do país todo. E, portanto, como toda a franquia achava um bocado injusto... Uhum. Que eles... Lisboa, do céu. Só Lisboa Só Lisboa. E, portanto, criei esse fundo. E hoje em dia... deve persiste dizer, esse fundo? Persiste. O atual provedor continuou, manteve, e acho que todos deverão manter e assim o farão. isso a coisa quando ando pelo país que as pessoas referem, é exatamente essa medida. O resto, queria dizer, pode explicar-nos como é que as receitas podem ajudar os lares de idosos. Há uma parte dessas verbas dos Jogos, é assim: 72,8% das receitas dos Jogos líquidas vão para o Estado. 27,2% ou 27,8% e 72,2% ficam na Misericórdia. A Misericórdia fica com 27%. A grande fatia vai para o Estado que depois distribui pela segurança social, okay. pela juventude, pela segurança dos recintos esportivos, pela igualdade de géneros, uh, pela saúde, uh, por alcoitão, pelas mais variadas causas. Quem é que estabelece isto? É um decreto de lei do governo, uhum. dos governos. Eu, por acaso, em muito antes. E é volátil essa, essa. Muito difícil, porque cada décima em que mexes, do, do, imagina. Uh, 12,2% para a Segurança Social. É pá, se chegas lá, um Conselho de Ministros propões 12,1%. O um Ministro põe-se de pé e uhum. saca das pistolas. que é um equilíbrio muito. muito. muito uh, frágil. Frágil, sim, sim, sim. E, por exemplo, o Instituto de e da Juventude, na prática, vive pá, do dinheiro que é transferido todos uhum. os meses dos Jogos. O Presidente do IPJ está sempre a olhar todas as semanas. Quanto é que cai? É se é a receita subiu, se aumentou. Portanto. O dinheiro dos jogos já vai para. Depois, o que é que cada ministério faz com eles é outra questão, uhum. com essas verbas. Uh, mas a receita dos jogos, para as pessoas saberem, portanto, bem mais de dois terços, quase três quartos, vai para estas boas causas. Uhum. A Santa Casa de Lisboa, por sua vez, também aplica grande parte do seu orçamento na Segurança Social e na Saúde. Portanto. Eu, quando estava lá naqueles seis anos, fiz o, o novo Hospital Santana na Parede, com a Helena Lopes da Costa e o resto da equipa. Comprámos o Hospital Militar da Estrela às Forças Armadas, onde agora vai nascer um hospital de cuidados continuados, lá está, e paliativos, uhum. e até paliativos pediátricos, uhum. que é algo que não existe no país. Portanto, o dinheiro dos jogos, isto para as pessoas ficarem mais tranquilas. A grande maioria vai, de facto, esmagadora maioria, para boas causas, apesar das pessoas não saberem. E é isso que eu achei quando cheguei à Santa Casa. Não sei, hoje em dia, também, estando muito empenhado no trabalho que faço. Mas a Santa Casa deve falar do trabalho expor, que faz, né? expor. expor para as pessoas saberem em que é que o dinheiro, de facto, é aplicado. Uh, David Brito pergunta, através do Superchat, uh, qual é a sua visão para combater a precariedade na carreira científica em Portugal? Oh, olha, a propósito Estão a dizer Permitam-me partilhar isto com a audiência toda Estive a semana passada no Instituto Politécnico de Bragança Fiquei, como dizem os franceses bouche V uhum. Extraordinário 150 uh, Investigadores para aí uh, Que tem o Instituto Politécnico de Bragança Todo o mundo E tem de cerca de 8 mil alunos 3 mil são estrangeiros, estrangeiros. Epá, Fabuloso nós não fazemos ideia aqui em Lisboa. E por que é que vem para cá? eu quase lhes perguntava isso, mas era chato, não é porque é que vamos, para porque eles têm, de facto, uma panóplia, um conjunto de licenciaturas atrativas, por exemplo, eles também têm engenharia eletrotécnica e computadores, com uma taxa de empregabilidade de 100%. Eles têm licenciaturas muito equivalentes em várias áreas às universidades, não todas, mas em várias. E, é pá, pronto, eles têm, fazem muita promoção no mundo todo, oferecem boa qualidade de vida, dizem que o custo de vida, apesar de tudo, é baixo. Uhum. Nos continentes africanos e outras falam é. um pouco ao contrário, Sim. talvez, ou diferentemente. É pá, tem uma política de marketing notável. Que tem mérito do Politécnico. Do Politécnico, fabuloso, doutoramentos. Eu andei a correr os laboratórios deles. Pá, os tipos trabalham uma grande ligação à agricultura, a empresas, ao ramo alimentar. Por exemplo, estavam lá uma linha de investigação substituir os corantes artificiais por corantes e conservantes naturais, traídos, ou do termoço e da planta tal. Pai, Sabes o que é ver as pessoas de várias raças, com o ar mais feliz do mundo, malta não a é investigar, tem ali muitos projetos aprovados com os Europeus. Fabuloso! Fabuloso. E, portanto, quando perguntou aqui como acabar com a precariedade científica, é reforçar o estatuto de investigador, é dar mais condições, é valorizá-lo. Eu também, quando estive na Santa Casa, criei as maiores bolsas na altura, não foi há muito tempo, foi desta década. Uma na área das vértebromedulares, medulares são as doenças que quem fica tetraplégico uhum. ou paraplégico, e outra nas neurodegenerativas, Alzheimer e, e outros. Enfim. E foi de 200 mil euros cada uma, que investigadores. Todo o país tem concorrido e, e, portanto, e a Santa Casa nunca tinha feito isso, não tinha área de investigação. Uh, foi criada quando eu estive como provedor, ou tinha uma coisa muito incipiente, digamos assim, quase interna. E, portanto, o que há a fazer é isso, é dar mais dignidade ao estatuto de investigador, rever, de facto, o valor das bolsas. A Fundação de Ciência e Tecnologia desempenha um papel importante mas ia apostar muito na ligação dos investigadores às empresas. Essa aqui é, que é a questão, porque depois vão-se embora, não é? Pô, exatamente. E essa é a ligação crucial, e que Bragança e outros politécnicos estão a fazer muitíssimo bem. Esta pergunta também vem do Superchat. Muito obrigado a todos aqueles que estão a contribuir através do YouTube. Mais ainda. E mais ainda? Opa! Uh, e já agora... Uh, Peço desculpa, mas vou ter que marmar aqui em youtuber. Uh, façam lá aquilo gosto. É muito importante vocês marcarem o gosto, o gosto uh, para também este vídeo ganhar alguma tração no YouTube. João Serra diz: impressionante a quantidade de anticorpos que o Santana consegue gerar. É notório pelos comentários. Acha que se rodeou mal quando teve poder? Não. Ou o mérito é todo teu? O mérito é todo meu. Pá. Isso a responsabilidade é minha. Não, uh, mas eu, já que estamos aqui a. Uh... A falar à, à vontade. Pronto, tive coisas que naturalmente correram mal, mas há duas ou três coisas que posso dizer para esses anticorpos todos. Primeiro, estou uh, há décadas na política, não fiquei mais rico a política, uh, o dinheiro sempre. Ao contrário, muita gente julga. Quase sempre fui tendo a minha vida profissional, privada, ou dando aulas na universidade, ou e, dando aulas na universidade, como advogado quando o pude fazer. Uhum. Portanto, acho que em todo o lado para onde passei tenho obra feita e poucos têm. Gostava de saber quantos como eu fiz na Figueira, na Cultura, em Lisboa. E não estou a falar do túnel do Marquês, falam-me sempre do túnel do Marquês. E o túnel do Marquês, foste tu o responsável. Pois fui, do... exatamente. É verdade exatamente. E que, e que tão jeito tu faz agora. Pois, pô, não, pô. Houve se não houvesse aquele túnel, pô, havia de ser bonito isto. Pô, mas foi criticado naquela altura. Se foi também. embargado. Sim, sim, embargado, sim durante, embargado, justamente. Durante o Euro 2004, esteve embargado sim. durante essa altura. E, portanto, agora, eu acumulei muito anticorpo, se quiseres, quando um tipo começa na política muito novo. E depois, pronto, eu nunca escondi a minha vida pessoal. Graças a Deus, sempre fui fazendo. Sempre tive uma regra. Primeiro o trabalho, depois. A primeira a devoção, depois a diversão. Trabalhar, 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 adoro trabalhar. Mas também adoro se divertir. Mas também sempre gostei de me divertir, nunca o escondi. E aquele lado de bom vivão, Achas que te prejudicou? Acho, e que gera muitos anticorpos. Olha para ele, e bababá, ou, com, ou com a companhia tal. Ou. Era a Santanetes, houve aquela coisa. Como é, que chamava aquele, como é que chamava aquele programa? O, epá, dos Bonecos. Uh, ah, né? o, o Contra-Informação. Uh, era Contra-Informação. Como é que te chamava? Como é que te chamava o... Era o Santana Flopes, <laughs> com as Santanetes, lembra? É Portanto, epá, tudo isso. Contribuiu. Uh, ah, pois contribuiu. Claro. Mas nunca te esquece uma coisa. E contribuiu porquê? Eu fui à Figueira e ganhei a Figueira, que era uma câmara sempre PS. Sempre. Desde o 25 de Abril. E eu cheguei lá, tal, uhum. ganhei Depois desafiaram para vir a Lisboa E concorri contra uma coligação PS, PC Fortíssimo Indo ao doutor Cunhal um descanso, Falou, mandou uma mensagem Para o Comício do Pavilhão de Esportes Foi lá tudo Ainda me lembro, coitada, também do doutor Marinha Barroso, já lá está Mas dizer, pronto, diziam Vem o fascismo, se o Santana Lopes ganhar é? Demonizaram-te completamente E ganhei e como diz o meu amigo Rui Gomes da Silva, pá, uma ainda ganhaste. Duas também. Eles na terceira já não caíram. Uhum. A partir da segunda começou o embargo ao túnel, o projeto do Gary para o Parque que eles vetaram e chumbaram, que tinha sido uma coisa fabulosa para Lisboa. E depois, como eu tive que substituir o Drom Barroso, está a ver? Então aí armaram Sim, a estrangeirinha claro, completa. Claro. Inventaram-me todas as boatarias do mundo. Eu fui para o tribunal, ganhei uma data de mas já tinha passado e, e portanto... as tu profecias de um... E tu tens de ter essa noção. Tu tens um, um carisma que te, que, que te protege, não é? Que te escuda de muita coisa e que te... E isso também... Não, pelo menos que me permite também levantar de... Dessas pancadas todas. Dessas pancadas, com a graça de Deus, e resistir. Pronto, dirijo um partido que agora teve 2% nas europeias. Ficaste... Só não teve 20. Mas... Vem uma lágrimazinha ou, ou não? Porquê? Por destes resultados? Não, é positivo. Não tinhas uma, não tinhas uma, não tinhas uma marca? Uh, mínimo 5, mínimo três. Não, honestamente. Epá, com três o Paulo Sander. Não, com certeza, gostava mais de ter tido isso. Epá, mas 2% foi. Com este tal sistema de que eu te falava há bocado, eu pergunto assim: mas como é que 2%, ou seja, 60 e tal mil pessoas, votaram na Aliança? Uhum. Há muita gente, eu ando pelo país, que julga quando eu estou no PSD. Uhum. Dizem-me assim, ah, o nosso partido, somos os dois do mesmo partido, e eu pergunto mas qual partido? PSD. E, portanto, com toda a franqueza, à primeira, uma pessoa... Eu vou dizer assim, palavra de honra, e as pessoas da minha família é que sabem, eu semanas antes andava a dizer a toda a gente, em que pedi comitê reservado da minha família, nós vamos ter de um vírgula tal a três no máximo. Uhum. Pronto, foi as contas que eu fiz. Tivemos dois. Pá, agora espero ter mais, uh, com toda a franqueza, nas legislativas. Mas vamos ver quanto. Pá. Se me deixarem ir à televisão, deixem-me ir a um debate com o dr Costa e o Doutor Rio. Eu acho que eles nem estão a ver bem a cena das audiências. Deixem ir. Uh, pá, o dois a dois. Uh, e com a Catarina. Deixem-me de trabalhar. Deixem-me trabalhar. <laughs> agora são frases, são frases. <laughs> Só frase antológica. Uh... Bom, esta conversa está deliciosa. Eu, eu tenho, de facto, aqui muitas perguntas para ti. E, e muito obrigado mais uma vez, Pedro, pela tua generosidade de estar aqui algo, a esta hora. todo o gosto. Uh, o Polícia Sinalar, que por acaso resulta ser maneta, que acho é um excelente nome para um, para um patrono, pergunta: Pedro, não seria boa ideia uma disciplina de política nas escolas deste tenra Tenho Sim. a certeza que a abstenção deixaria de ser um problema. Estou de acordo. Estou de acordo. A política bem ensinada. Duas coisas já agora. Política e uma uma disciplina uh, de artes, eu diria a música, mas não obrigatoriamente. Acho que ensinar artes, que é dos grandes problemas de Portugal é a formação cultural deste pequeninas das pessoas aprenderem a gostar de ópera e teatro Ao e, pelo menos percebê-la. Percebê não tem que gostarmos para nos entendê-la, descodificá-la. Entendê-la poderem ver um bom espetáculo e saberem o que é e uma boa música. E, portanto, a política podia e devia e deve ser ensinada da mesma maneira, devagarinho pagarinho, mas fazer perceber o que é a política no bom sentido. A política como serviço. A política para se tentar deixar a, a vida dos nossos concidadãos um bocadinho melhor. Uh, acho que sim, estou de acordo. Só posso ser de acordo. Estou mesmo de acordo. Próxima pergunta, do UniVaitu. vai tu? Epa, é muito grande. Uh, bom, eu vou, eu vou aqui, eu vou tentar ser rápido. Uh, Uh, olá a toda a equipa e ao Sr. Pedro. O facto de termos mais um político no maluco, beleza, mostra que o Pedro tem uma equipa atenta e sabe onde está a abstenção. Sou de 1988 e não me sai da cabeça o mandato de 2004. Já ouvi dizer que, que assumo o erro e que hoje está melhor preparado. Eu posso assumir que não tenho cor política, os meus pais são lavradores, formei-me com a ajuda do Estado e hoje trabalho em Andorra, na minha área, e além de ter um ordenado bom, desconto 6,5% e os custos de vida. É mais baixo que em Portugal. A última vez que votei, sem ser em branco, foi no primeiro mandato do Sócrates. Desde aí é sempre em branco. Votaria no Aliança, como votaria no Castelo Branco ou no Tino. O que pensa fazer na educação e na cultura? Vamos continuar a formar jovens que já não sabem o grande país que fomos nos descobrimentos? Ou é mais seguro para os grupos económicos manter o povo ignorante para que assim se sirvam do poder para o seu próprio proveito? A minha avó ainda hoje diz que no tempo do Salazar escondia a porcentagem do milho debaixo da terra para ter comida para os filhos. Na minha opinião, este método de fazer política está esgotado, já desde o segundo mandato do Sócrates, e já deram todos conta disso, mas para os políticos até é melhor, porque enquanto a abstenção e os votos em branco não contarem como consequências políticas, tudo vai continuar igual, mudam as caras, mantêm-se os vícios. Grande abraço. O é que, que te apetece é, dizer sobre isto? É uma reflexão legítima. Estou <laughs> de acordo que. Ah, estou farto de falar aqui do sistema que existe. Já falei do que era a relação entre o sistema financeiro e o poder político, nomeadamente na altura em que estive uh, como primeiro-ministro, mas não só. Uh, todo acordo com o sistema educativo ainda é muito clássico, ainda é um sistema. Por exemplo, mesmo a mesma questão. Há muita questão à volta disso. Pode falar os manuais escolares, o que as famílias também despendem, não termos os manuais uh, digitais. Uh, o sistema a educação os alunos serem obrigados a saber as disciplinas todas até muito tarde quando manifestam desde cedo muitas uma vezes há uma apetência para uma área, uma para uma área e, e, e em vez de ser bem todas as áreas poderem intensificar a sua formação a sua especialização naquela área sem perder uma cadeira de cultura geral ou seja o que for com certeza que há muito e a cultura estávamos a falar aqui a formação cultural se há algo eu já disse sobre esse programa. A vida, as funções que eu tenho exercido, têm me ensinado muito também. Na cultura, sou vale que eu pude estudar muito, foi fazer os estudos comparados. Itália tem dezenas de orquestras. Muitas delas sinfónicas. Portugal tem uma, e sabe Deus. Uhum. Uh, tem a que serve também o São Carlos, a Orquestra Sinfónica Nacional, pois tem as orquestras regionais que foram criadas comigo, como Secretário de Estado da Cultura, em que eu engendrei um esquema, metade do Estado, metade das câmaras de cada região, Norte, Centro e Sul. E eu, que toda a vida tenho levado com a piada dos violinos de Chopin, fui eu que criei essas orquestras regionais. Com a história do CCB, que o fizer é por isso. Epá, não vale a pena um tipo dizer que é alvo de injustiças ou não, isso... A história, é, a, história assim o dirá. a história assim o dirá. Agora, de facto, Filo, isso é a coisa que, me, que eu ainda defendo o papel do Estado, é nesse fomento cultural e na educação. Por isso eu há pouco dizia eu tenho um enteado que andou na Academia de Música Santa Cecília, passa a publicidade. Acabou agora o 12º ano com média 19. Não estou a dizer que todos estudam música desde o os três anos ou quatro, mas está provado que o ensino da música ajuda, ajuda a desenvolver o intelecto. Uhum. Uh, não foi meu, não terá sido o meu caso, mas eu, por acaso, estudei música em miúdo. Em que, em que, na na Fundação, Gulbenkian, Fundação Gulbenkian. No Solfejo, uhum. até aos sete anos, e depois estudei violoncelo mais sete uhum. anos. Uh, e, portanto, acho que isso é essencial para sermos, de facto, o tal país culto, o tal país que não tem nenhum problema. Nós temos grandes qualidades mas é quando nos transcendemos muitas vezes a nós próprios somos de gran... vencer grandes desafios e nós temos que ser grandes todos os dias todos os dias da nossa vida e a cultura faz parte disso como eu é sub... a trave mestra eu, eu subscrevo em absoluto Pedro o que acabaste de dizer temos uh, já estamos com estamos a caminho da de... hora e meia o tempo passa muito rápido Pedro é bom, é bom sinal, é bom sinal. É, bom, é sinal que estás entretido e eu também estou entretido. Uh, Felipe Barreto pergunta através do uh, YouTube. Superchat? E, superchat? É isso mesmo. E não está na altura de rever o processo eleitoral e representa. Por acaso ia perguntar justamente isso. E representatividade na Assembleia da República? Sim, fala da abstenção. Redução de deputados? Exclusividade na atividade de deputados? Hum. Uh, são, isto é que é preciso ter coragem. É, são perguntas que eu gosto muito porque eu adoro esta matéria eu Aquilo em que eu dei aula sempre foi direito constitucional É a minha área Redução de deputados, admito que sim, mas eu vou dizer uma coisa Que vocês calharem na audiência toda Muitos não vão gostar que é, assim, eu ui, def... é que vai sair daí? Não, nada de especial <laughs> Eu defendo a existência de uma Câmara Alta No okay. Parlamento A maior parte dos países tem Os países onde quem está a mandar-nos mensagens de fora Têm Os Estados Unidos têm, a Alemanha tem E a pode explicar-nos como é que isso funcionaria? É assim, eu acho que devem ser reduzidos os deputados da Câmara Baixa, muitas, e a proposta que a aliança defende é haver, haver um Senado com o um número de representantes igual por cada região do país, uhum. para diminuir, porque os distritos mais pequenos para a Assembleia, é para coitados, como têm poucos votos, não tem lá ninguém. É uma pescadinha de rabo Sim. na boca, não tem ninguém, porque tem poucos votos, e tem poucos votos não tem ninguém. Sim. Bem, no Senado, é como nos Estados Unidos, por exemplo, nos Estados Unidos, a Câmara de Representantes da Baixa, é proporcional ao número de eleitores. A Câmara Alta é dois senadores por Estado. Uhum. Está a ver? Portanto, independentemente do de, número de do número de, de, eleitores, de eleitores. Eu acho que devíamos fazer cá a mesma coisa. Porquê? Uh, e vê a Câmara Alta em Inglaterra, em Repúblicas e Monarquias. Há uns que têm Câmara Alta, como são os Estados Federais, a Alemanha, os Estados Unidos, o Brasil na Câmara Alta estão os representantes de cada Estado. Uhum. Nós não somos federal, mas podemos ter dos diferentes distritos ou regiões, das regiões plano. Cortavas o número de deputados na Assembleia, que são 230 hoje em dia, eu acho que podiam passar para 150 à vontade. Epa, e punhas 50 membros do Senado, que está lá a sala na Assembleia, se não é a sala mais bonita, é uma das mais bonitas, a sala do Senado. Porquê? Porque na Primeira República houve Senado, na Monarquia uhum. houve Senado, no regime anterior chamava-se Câmara Corporativa, mas era como uma Câmara mais alta. O que é que permite a Câmara mais alta? Epá, normalmente são pessoas já com mais experiência, permite rever a legislação, permite que pessoas que se afastaram de um certo tipo de intervenção política estarem nesse órgão Estou e estão mais candidatar... imunes a pressões, mais pressões já passaram. Imagina, vou dar um exemplo. Os generalianos ou uns ex-presidentes. Seria da República, um senador. É que não havia de ser senador? Emprestar o seu saber uhum. ao que se decide no dia a dia da República. E depois, haver os tais representantes das regiões. Assim, tinhas um número de deputados que ainda era inferior em 30 ao número atualmente existente. Depois, defende também que parte. Há uma proposta de reforma eleitoral muito boa que é do Zé Ribeiro e Castro na prática defende também que os cidadãos devem votar mais escolher o deputado uhum. e não só e no, votar no, no, na no lista partido. do partido. Sim. Uh, portanto, podem riscar nomes ou dizer que querem este. É uma mistura de círculos uninominais uhum. com sistema proporcional. Portanto, acho que isso pode ajudar a diminuir a abstenção. Menos deputados, sim. Exclusividade. Essa qual, é a que é a questão. Qual, que é a questão. É, qual é o contra da exclusividade? É que depois só, muitas vezes só lá ficam... Os maus profissionais? Pronto, aqueles que não têm mais nada para fazer na vida. Os medíocres. E que para eles é uma promoção ser deputado. Uhum. É por isso que eu defendo, e a Aliança também assume essa proposta, que deve ser permitida a quem vai para deputado com limite máximo e mínimo ganhar a média do canhão nos cinco anos anteriores como ordenado, como remuneração. Uhum. Para quê? Para assim não se poder dizer, olha, aquele foi para a política para se encher, Sim. foi para ganhar mais... Portanto, quem quisesse o ordenado padrão, tinha. Mas imagina, um tipo ganhou nos 5 anos anteriores 3.200 euros por mês. E diz, não vou para a política, não estou para ganhar menos do que... Não ganhar. vai, venha cá. Epá, vai. Não vai ganhar menos, ganhou esse média de 5 anos, nós pagamos. O outro ganhou 2.800, pronto, ganha isso. Isso elimina esse suspeita de que vão para lá para ganhar mais e por outro lado também acaba com a conversa eu não vou porque eu não quero perder dinheiro sim. está a ver isso acho que podia ajudar a não ser precisa eu tenho agora quem quiser optar pela exclusividade se houvesse este regime completo aí sim pá pronto porque os bons profissionais já podem ir não estou a dizer que não haja bons profissionais na assembleia hoje em dia é pá mas não é fácil não é fácil não é fácil Nada fácil. E como é que. Se... Mas isto é, isto é um cargo dos trabalhos fazer uma alteração a esse nível? É uma, uma alteração na Constituição? Uh, não, é isso... Na é que... Constituição, não? não, só lei ordinária. Ok. Na Pensei que fosse, fosse, que, que não. fosse a, esse, a esse nível. Não. Ok. Então isto é fazível. É, é fazível. É para uma questão de vontade política, como tudo. Isto do sistema eleitoral. Pensei que isso fosse um terremoto. Não, não, pode ser. Ah, Seria é para... para muita gente, claro. Para muita gente, sim. Agora, isto do sistema eleitoral é assim: quem ame a democracia e a liberdade. Já devia ter contribuído para esta reforma se fazer há muito tempo. Porque o país precisa disto como pão para a boca. Porque esse sistema eleitoral a votar só nos partidos em que as pessoas não sabem quem são os deputados uhum. e não lhes podem pedir contas, uhum. só contribui para afastar os cidadãos. Eu confesso, da eu, vou, eu, vou, eu, eu, portanto, eu sou da Margem Sul uh, e, e eu não sei, Distrito de Setúbal, e não sei qual é que é o deputado que corresponde. <laughs> claro, corresponde, corresponde claro. o partido a quem, a quem, a quem, a quem, a quem faça a, a minha cruzinha. Uh, vamos a mais duas ou três perguntas e vamos fechar esta emissão do Maluco Beleza com muita pena. Minha Esta pergunta vem também do Superchat. São muitos Super Superchats, Maria. Está muito uh, ativo aí. Não temos é? aqui mais um, penso eu. Bom ou mesmo. não? Não, eu olho, é okay, o último. Ótimo. Então, vamos esta pergunta último, então. vem do. Ah, não. Olha, não. Tem a minha, tínhamos Bivas. mais um do então Ok, são mais dois. Então, o João Serra, não me referia a Euros, mas sim é. ao, ao Portas e ao Staff. Enquanto eu não sei. No... Ah, se eu me rodeei bem. Ah, ok. Não me referia... <laughs> Sim, está a falar, portanto, dos seus, dos seus parceiros de... Ah, de, de governo, é? de governação. Não, okay. não, então não ficou aqui que mal já disse que a culpa é <laughs> Então, esta pergunta vem do Bivas. A próxima, a outra, outra. outra. Ah, esta, esta, não, esta, não, esta, esta okay. também é nossa. O que acha da crise imobiliária gerada pela especulação nos grandes centros urbanos que está a deixar muitas pessoas em situação delicada? Este tema ainda continua Sim, na ordem do dia. É importantíssimo, acho... Uh, Rio, acho que exalter... se fosse presidente de câmaras municipais sabes acho que de Lisboa que aqui sim sim ah, pá, então não sei como Lisboa uh... como é que seria o Pedro Santana Lopes uh, presidente da da câmara municipal de Lisboa em 2019 com esta enchente de, de turistas uh, vamos e lá ver. há uma coisa que é preciso as cidades estão a tomar medidas já para impedir a entrada de mais turistas, o que é uma coisa extraordinária. Berlim, Veneza... Bem, eu acho que a maneira de contrariar isto é só uma, na minha opinião, positiva. E eu estou convencido que o atual Presidente da Câmara, o Fernando Medina, embora talvez um pouco atrasado, mas está a trabalhar para apresentar em breve muitos fogos para... Pronto, pessoas de rendimentos médios ou mesmo algo baixo na cidade de Lisboa, hum. que eu não percebo, costuma perceber como é que não foi feito há mais tempo e que é a única maneira. É, portanto, as autarquias fomentarem a construção de habitação dedicada a pessoas de rendimentos médios, uh... médios ou médio-baixo. Médio Tem que fazer. Eu ainda não sou defensor. Há quem diga, ah, mas Paris também só vivem lá os estrangeiros ou os ricos no centro, ou Londres, ou seja o que for. disse é pá, pois, mas cada país é o que é. Eu não defendo essa cidade. Eu defendo uma cidade que integro, uma cidade inclusiva, uma cidade mosaico, uma cidade que represente todas as camadas sociais. Eu nasci, fui criado, cresci no bairro dos Olivais, que é um uhum. bairro. É um exemplo justamente disso, mais é um plural em é impossível. É um exemplo, os meus... Olha, tenho amigos, ainda essa altura, malta com genuína guia caminhões, caminhonetas, malta das horas passa por mim, buzina ao tá, blá, blá, amigos para a vida. Uhum. Uns mais ricos que a minha família, que nunca foi rica, outros mais pobres, ou não, não gosto de dizer pobres, menos... É uh, favorecidos. É favorecidos. E eu defendo muito isso. Portanto, a única maneira de fazer isso, de facto... É proporcionar habitação. Eu tenho pena que a Apple tenha desaparecido, mas pronto, mesmo sem a Apple a Câmara pode fazer isso. Intervir no mercado de habitação, regulá-lo de alguma maneira, ajudar a regulá-lo e subir a oferta com rendas controladas. Sei que, por exemplo, ali na Avenida das Forças Armadas vai aparecer onde eu fiz apartamentos, os prédios. Estão ali, que há quem goste, quem não goste, que foram feitos para estudantes universitários, T0, T1. Uhum. Quando é esta Avenida das Forças Armadas entre campos, Sim. do lado direito, uhum. estás a ver? Sim. Pronto, eu fiz essa ali, sei que o Fernando Medina vai fazer ao lado uh, muitos fogos, centenas de fogos, para uh, rendas a custos controlados. E acho que é a única maneira de equilibrar uh, aquilo que se passa hoje em dia na cidade de Lisboa, onde há zonas onde não vejo um português Sim. já. Eu, por razões uma fundação que dirijo, vou muitas vezes ali para as portas do sol, a Fundação Ricardo Espírito Santo de Santa Silva. Não vês portugueses. Não, é só, é só turistas. Sim. Pá, ainda bem, cá estão. Não sou daqueles que, que não quero turistas. Quero, agora, não quero é que os lisboetas saiam daqui. Eu, quando ando até à Câmara de Lisboa, é engraçado, já um dos meus lemas foi trazer as pessoas de volta para o centro de Lisboa porque as rendas estavam altas porque as casas estavam degradadas e eu até uma das coisas que disse foi eu quero ver outra vez os carrinhos de bebé a passearem nas ruas do centro de Lisboa e é um bocado essa imagem que precisamos das famílias portuguesas no centro de Lisboa a passearem os seus carrinhos de bebé sinal que estão vivendo no centro e que, estão... que é... e estão a ser, é, a ser... É, filhos é, a ser... Sim. É, nós aliás na aliança agora fizemos dois slogans um Houve uma deputada até do PC que escreveu um artigo que parece, uh, nos parece a bater que um uh, fizemos um vídeo a dizer portugueses façam amor, Portugal merece e paga menos IRS. Nós defendemos isso, e o outro é uh, More Sex, less Tax. <laughs> Está a ver? Uh! <laughs> Mas pronto, resolvemos. Isso é ir muito por aí. O que é que inventam esses slogans? É bom, reunião, começamos a começámos a abrir. Muito olha, bom, bom, muito bom. O, o primeiro foi mais eu, o segundo, acho que foi uma lady lá da muito Aliança. Muito bom, muito bom. Tínhamos aí mais um, uh, e depois temos que de falar também do nosso patrocínio para fecharmos este programa. Uh, não estamos a conseguir. Uh, é aqui uma, uma uh, mensagem okay. do Bivas. BIVAS. Boas a todos, Aí especial do Dr Pedro Santrão Lopes. Gostaria apenas de informar que o doutor devia frisar um pouco mais esse cabelo. Segundo o, Segundo o Ricardo Aruz Pereira, agora a sério, só para mandar cumprimentos a todos, uh, muito bem. Tu sempre levaste com muito humor, uh, sempre com diplomacia. Uh, uh, ou já reagiste mal a, a alguma boca. piada a, a bocas? Não, nunca não, tiveste nenhum. Cabelo. nenhum... Opa, já chorei já chorei a rir com, coisa, ou com o Manuel Marques ou com outros tipos que me Ah, o faz tão bem. Faz sim, tão pá, bem, faz a voz, tudo bem. o gesto, epa, já chorei a rir. Epá, desde que um tipo não ofenda a família, nem ofenda no que é mais sagrado, o resto. Epá, é o preço gosto... apagado de ser uma vida pública. Epá, eu adoro, adoro rir. Eu, quando estava no liceu, fartei-me de ir para a rua. Tinha um tipo ao meu lado que era ultra cómico, o Pedro Figueiredo Marcos, estava sempre a dizer piadas e não se ria aí ah, é aquele que fazia, que fazia as piadas, fazia as piadas Aqueles já ficam sim, com a mesma sim. cara e, pá, eu, eu sempre fui o contrário pá, Nunca me aguentei a rir Largava a rir lá e eu, pá, <laughs> pá, eu Quando chegava ao intervalo eu dizia assim pá, o gás... Portanto é para rir, já dizia o Bernard Shaw não é? Acho que era ele Que é uma boa forma de manifestarmos aquilo que temos cá dentro Ele falava na inteligência mas rir se faz muito bem Chorar a rir então é uma sim, coisa favorável Eu já chorei a rir E uh, já chorei de felicidade também, é outra coisa muito boa Exatamente, uh, faz parte Vamos, vamos fechar esta, esta nossa emissão com, E volto a dizer com, com muita pena minha uh, bom, este, O este Ricardo É o okay, último é é dos últimos 30% do número de incêndios na Europa ocorre em Portugal Ui, vamos aqui abrir outra caixa da Pandora <laughs> Tens tempo para isso? Incêndios eu respondo no instante uh, Existe uma negligência atroz por parte das autoridades, das autoridades. Incompetência ou corrupção? Eu acho que a incompetência é na definição do sistema. Corrupção não tenho provas, não sei dizer. Agora, eu sou um grande defensor de que a prevenção podia funcionar muito melhor se entregassem a prevenção com os correspondentes mais financeiros aos Presidentes de Câmara. Explico, 10 segundos. Ninguém conhece o território do seu Conselho melhor que um Presidente de Ou Câmara. Ou deveria conhecer. Tem que conhecer. E se não funcionar bem, já sabemos que é responsabilizar. Ali não há duas. Uhum, uhum. A Figueira ainda são os quilómetros quadrados, 384 km quadrados de área. Figueira, a Lisboa, por coincidência, tem 84. Epá, e conhecer palma a palma. E ir aos privados e obrigar a limpar os terrenos e andar em cima deles. Não é daqui de Lisboa que se pode fazer Essa isso. Mas porque... a fiscalização, a guarda-limpeza das matas, acaba a quem? Acaba às câmaras ou acaba ao. Repartido, a um... repartido, e à Direção-Geral das Florestas, e aos vários organismos estados, e aos privados, que hoje em dia têm obrigações, que se não cumprirem, têm sanções pesadas. Sim. O problema é que há tanto. Eu andei ainda há três semanas, Oleiros, Sertão, alguns deles que arderam. Uhum. Eu estava na cara. Passaram dois anos do incêndio 2017, não há uma árvore ainda a ser replantada ou plantada, reflorestação a não arrancar, há muita coisa que não está limpa, muitos caminhos, ou as divisões feitas. Epá, portanto, eu vou dizer assim, é quase impossível ao Estado, a partir de Lisboa, fazer isso. Ouçam isto e façam isso. Tudo, o território do país está dividido pelas câmaras. Andar lá em cima, ao Estado. Agora, a responsabilidade de ser do menino presidente de hum. câmara. Epá, e é assim que isto vai funcionar. Eu, quando estive na Figueira, a Figueira tem a Serra da Boa Viagem, tem uma data de zonas perigosíssimas desse ponto de vista. Eu fiz piquetes. Eu Estou a falar daquilo que já fiz. 24 horas por dia, fui buscar a malta nova, disse: epá, aqui brigadas, mas pronto, com malta a fiscalizar, é para eles não se distraírem. 24 horas de piquetes, tudo a olhar, o conselho todo coberto com fiscalização. Epá, e garanto. Então, Olha, já há helicópteros, aleguei um helicóptero lá para o Verão, que a malta diz isto, é para o Santana e passear. Nunca lá entrei. Para ajudar uh, nos incêndios, na detecção e no combate, Pá, graças a Deus foram quatro anos em que praticamente não houve um hectare de terra ardida. Porque se houver essa vigilância constante, permanente Constante, não haver um ponto num conselho que não esteja a ser visto 24 horas por dia. Garanto. Pois há mais medidas, de facto, hoje em dia. Proibir a tal venda da madeira ardida durante cinco anos. Proibir que os terrenos passem para a agricultura, para as plantações XYZ, depois de ter havido um incêndio durante cinco anos. Ainda agora em Braga se diziam isso. Terra do Castanheiro, Terra do Carvalho. tive lá a ver epá, terras com árvores até mais resistentes aos incêndios e eles sabem muito disso, e por eles diziam, eu achei imensa graça, também na Madeira outro dia, porque é que tiraram as cabras montanhesas da maior parte dessas serras? Porque elas ajudam a limpar a vegetação que anda por ali. E, portanto, eu sei disto, já que estamos a acabar o programa, eu digo, pá, posso ter anticorpos, corpos, o que quiserem. Ninguém hoje em dia que esteja na política conhece o país melhor que eu, isso garanto. Também já tenho muitos anos e muita volta. Tem muitos mas, quilómetros. Ou muitos quilómetros, mas ao fim dos quilómetros todos o carro continua a andar. De um e lado e para o outro. Dado, e mesmo depois de trabalhas todas E não paro, e não pararei, se Deus quiser. O carro, até o teu. E desta como doa, como dizia a Males, não é? Maravilhoso, maravilhoso. Ui, muito obrigado. Eu é que te agradeço vez. muito pela tua presença aqui, uh, pela tua disponibilidade. Um Nós gosto. não nos conhecíamos. Uh, é e, verdade. E, e foi um gosto muito grande ter-te aqui uh, e partilhar connosco um pouco. E agradeço a toda a equipa e a todos os que puseram questões. Até a todos os que bateram, agradeço a todos. <laughs> Nós vamos fechar com a referência ao nosso patrocínio Prozis. O que é que é a Prozis, Maria? Tu já devias saber isto de qual é, então, acaba, por a Prozis, o nosso... é? acaba por ser o nosso monopólio no que toca aqui aos uh, suplementos alimentares. É uma marca portuguesa Sim. que tem todo o tipo de produtos artigos para as pessoas que queiram ter então uma alimentação e um estilo de vida saudável, dá. podemos dizer assim. Não só temos alimentação, disseste tu, mas também a Exatamente. nível de nutrição, a nível de equipamentos, a nível de roupa e por aí fora. Isto adequado a qualquer tipo de objetivo. Portanto, se uma pessoa quiser perder peso, se uma pessoa quiser ganhar massa muscular, se quiser apenas ter um bocadinho melhor, melhorar a sua saúde ou, ou mesmo vestir-se, sim, ou despir-se, porque também Spears. tem roupa interior. Tem, tem, tem. A Prozis tem aqui todo o tipo de artigos tecnologia. que queiram. Tecnologia, tecnologia, tem tudo. É, para tu experimentar agora. Eu, amanhã o Bumbunas vai fazer um vídeo uh, sobre. So, oh, é, exatamente sobre aquilo. Uh, aquilo tá, oi, lá, oi. Atrás, estas coisas, isto aqui. Ah, tens uma coisa desta E yep, é, isto, isto vibra, com certeza. Vibra e faz ah, tá. o... o que é que achas que eu tenho este tubo então? <laughs> uh, muito obrigado à Prozis pelo apoio. Conheço, parece... uh, eu vou fazer esse obrigado. vídeo amanhã. Uh, use o cupom nas 10 Experimentem, Malta. Use o cupão nas 10 Quando fizerem a vossa encomenda, ganham, têm 10% de desconto e depois têm prendinhas a partir de 35 euros de compras. Muito obrigado, Malta. Uh, mais uma vez, muito obrigado ao Pedro. Obrigado, Maria. Obrigado, também. obrigado Marco. E, e fechas tu, fechas tu Maria Já que estás aí Pode ser, pode ser Então já agora Ai, aproveitar... está a fazer <laughs> som isto está a fazer um som esquisito <laughs> Aproveitar para chamar as pessoas aqui À, à nossa plataforma online Que é o patreon.com Barra Maluco Beleza Podcast Se tu ainda não és patrono terás mesmo que ser. Porquê? Porque temos conteúdos exclusivos, porque podes fazer as tuas perguntas aos nossos convidados e porque fazes parte desta uh, maravilhosa família, que é uma Maluco Beleza, portanto faz, faz o favorzito de uh, é, tornar-te é patrono. Mês vai haver Próximo mês vai haver uma, uma é... grande novidade. Ganda novidade. Então só tens é que tornar patrono, está bem? Pronto, é só aqui a nossa dica. Entretanto, também, uh, se quiserem saber mais informações sobre o Partido Aliança, tem aqui um site, partidoaliança.pt Também tem as suas Redes sociais, aqui também o Instagram e o YouTube e o Twitter, podem passar por lá. Maluco Beleza no Instagram também está sempre a bombar 37.400 pessoas que nos seguem. Quase os 40 mil! Quase os 40 mil, sempre a pensar em cima, portanto, uh, sigam-nos e, e já agora apoiem, aqui, apoiem o nosso projeto. E muito obrigada a toda a gente que esteve por aí no YouTube. Façam like, façam um like, muito importante, malta. Eu, muito obrigada a todos os superchats. Amanhã temos mais um live show, uh, vai ser o último deste Deus. antes das férias. Nós em agosto okay. vamos fazer uma paragem, mas amanhã nós dizemos o que é que vai acontecer ao Tá bem, pode ser. Ok? Pode. Adeus e até a próxima. Tchau, até amanhã.